Olá! O simples fato de abrir uma porta nunca ganhou tanta atenção quanto neste momento de pandemia. O que antes era uma ação corriqueira agora merece todo o cuidado para que o vírus da Covid-19 não seja ainda mais disseminado, especialmente em portas compartilhadas em ambientes profissionais. Então, vendo uma oportunidade, a Soprano lançou puxadores para abrir portas com os pés ou com o antebraço. Os dispositivos para abrir portas sem o contato das mãos na maçaneta ajudam a manter a segurança do usuário em ambientes com circulação de muitas pessoas. Além de evitar o contato das mãos com as maçanetas, os modelos têm formatos que facilitam a utilização por pessoas com dificuldades motoras. O puxador com pé ainda oferece a vantagem de ser equipado com uma borracha protetora para suavizar o impacto ao abrir e fechar a porta e não danificar as paredes. Interessante, né? Vai que esse é o nosso futuro. Bom, para mais informações como essa, acesse o nosso portal, o link está na bio. E nos siga nas redes sociais também. Tchau, tchau!